Tango à direita. Tango à direita. Tá, 165 graus. 75. Beleza, alto e bravo. Embarca. Positivo, vai avançando que ouviu ele, né? Deixa eu olhar na frente, olha a esquerda. Positivo. Meio corpo, alto e bravo. Meio Revisando a tropa da onda. Tem RPG por aí, hein? Tô no meio da rua. Meio que eu acho que vou ter algum RPG aí. O que é um RPG? Eu cliquei aqui, eu mostro o Tarja, terrorista, RPG. Calma. Olha lá, tá vendo a tropa da onda ali? Tô. Visual o cara da onda ali. 12 horas. Ah, nossa. Perdi, tá aproximando o final da rua. Puta, mas tem cara da onda. Bravo, presta atenção, bravo. Vai até através da rua, vai lá pra direita. Vai pro personal, tá no nosso personal. Positivo, guys, bravo comigo. Nossa, atingiu um cara da onda do terreno. Olha o último da fila aí, cara, pelo amor de Deus. Beleza, bravo, cobra a gente, a Alfa tá passando, vai passar em frente à sua linha de tiro. Vamos ver o Alfa, vamos. Positivo. Tô vendo alguma coisa ali no prédio acima ali, ó, em 95 graus, aquele prédio cinza. Parece que eu vi
um tanque correndo com RPG nas costas. Bravo, Real, por uma barraca. Se prende esse acidente, Real. Você se alinha a delegacia e veja um pé à frente, 96 graus, atrás daquele carro vermelho. Ah, é um cara da onda. Beleza, Real, atravessa a rua, Bravo. Direita, direita, tango direito, tango direita. RPG! Boa! Acho que eles pegaram. Olha a direita, olha a direita. Vem, Alfa, vem, Alfa, com o muro, atrás do carro. Deita, MG! Enemy man, olha o grupo da droga aí, porra! Enemy man, right? Vamos, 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 mais rápido, Alfa. Bravo, mandei. Mandei, Bravo. Alfa, vem. Alfa, vem. Na direita, isso tem muitos aliados. Muito aliado aqui. Mentira. Sentiu muito na esquerda. Na frente não vou avançar, não. Senão, sem a... Tem uns infantaria, a gente não dá pra avançar, não. Tropa da onda morrendo ali, acho que tem surgente dentro ali. Bravo, é o grupo no alfa. Impossível. Vamos aguardar vocês. Entra os QAP. Entra os QAP. Pode prosseguir.
Vou esperar o Price, calma aí. Cadê o Lenin? Guarda aí, ó. Tá bom, ali. Cai. Lenin. Lenin. Descendo aqui. Alfa chegando lá atrás do Bravo aí. Positivo. Nossa, eu adoro fazer isso, Eu passava em cima. Opa, isso, gente. Uma na lata. Boa. Beleza, Joker, vambora, estamos prontos. Bravo, vai cobrindo a tenda, ok? Positivo, Alfa. Mantém o seu gunner olhando mais ou menos para mais ou menos leste. Positivo? Positivo. Olha para leste, olha para leste. Leste não, sul, desculpa, sul. Olha para sul que eu vi tango ali. 186 graus agora. Tem um amigo aí, cuidado. Cadê os inimigos? Estamos tirando aí. Cuidado com o... Tô... Direita da onde, gente? Direita, cuidado, cara. Mantém. Ai, gente. Esse... Bora, velho. Bravo, bora, Alvo. Chegamos de trás. Bravo, aperta a terra, a guarinquinha ali, ó. Como se fosse um ponto de ônibus, ó. Tá cobrindo. Pode ir. Positivo. Rápido, bravo. Confere 62 graus. Nossa, o cara ainda matou. Tô cobrindo as duas aqui, as seis da gente. Bora, bravo, outra vez. Beleza, bravo. Cobre aí que o Alfa vai atravessar pro lado direito. Atravessando. Bora, gente. Positivo. Caiu um soldado da ONU aqui. Vai, esse aqui tá dando pra gente concorrendo. Bravo, pode vir, reagrupa no alvo. Vou olhar só esse aí. Acordo. Pode olhar seis novamente. Agora você tá olhando a leste. Olhando a leste. Olhando a leste. Sim, professor. Agora olha a sul. Cobre o cu da tropa aí, ô Bravo. Vambora, vambora. Beleza. A gente já tem dois navios preparados agora. Tô com bastante munição, não se quiser mandar. Não, certo. Aqui, ó. Não, beleza. O nosso tá bom. A gente já tá preparado pra gente ter mais agilidade. Cadê o Andrew e o... E o... É, eu tô lá dentro. É só fazer os caras aumentar as tropas deles aí, Andrew. Já era. Oi! São horas de dormir. Eu tô faz top. 2 horas da manhã. Tem que recarregar um lado. Vamos a V7, ô velho.
Vamos levar todos os agrupamentos na B7. E a infantaria vindo pra cá, hein, pra cima da base. Todas as unidades aí, rápido, rápido, rápido. Se a arma, quem já estiver pronta, embarca no seu Humvee aí pra gente sair. Bravo, que já estiver pronto, aqui no segundo Humvee aqui. Os caras não foram especificados. Beleza, indo. Entra pro meu esquadrão, entra pro esquadrão Alfa. E Paiva pro esquadrão Bravo, o Andrews é o número 5 do Alfa agora. Viu, cara? Pode entrar. Oi. Não tava conseguindo entrar aqui. Andrews no primeiro lance aqui, ó. Vamos fazer o comboio lá do CA-21. A gente desce e prossegue a pé até os morteiros, ok? Positivo. Pode ir. Partiu, gente. Alfa, Ramvi Alfa, vigiando esquerda, Ramvi Bravo, vigiando direita. Não, só a visão noturna, tem que ver como é que é. Para, vindo, para. Tensão, parou. Vem a nossa frente. E AP, Bro? E AP? A estrada da frente tem mina, ouviu? Vou pegar um local mais adequado pra passar. Se acabou com a laser de tacone, só pra avisar. E aqui é blindado, pai, de bagulho é doido. Eu vi na mina também, só que eu tava tentando tirar uma. Tensão de ED também. Wake up! Tensão com mina, hein? Cuidado! Tô vendo. Não, só lata. Parou, parou. Veículo. Nossa, estabiliza. Eliminado. Sim. Pode avançar. Parou, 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 parou. Parou, ED, ED. Volta, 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 volta. Parece meio... Não, não, acho que é alarme falso, vamos ver. Nossa. Jovem, aqui tá bom, tá? A gente vai desembarcar aqui mesmo. Bravo, bota o Humvee aqui do lado esquerdo do muro, vamos desembarcar com o Alfa. Que tensa essa espécie de esse bicho na rua. Alfa,
embarca, faz a fila atrás de mim. Chega na rua aqui, Job, fazendo um favor. Olha a esquerda aí, corre. Sai de rua, olha a esquerda da rua. Você já olha as duas. Tô olhando pra... Esses caras estão apontando pra cá, hein, na cabana. Obrigado. Mantenha o cara apontando ali. Exatamente pra gente. Eu não sei o que, que ele tem ali, se é uma, se uma RPG. Caralho, você viu o traçando passando ali na frente? Vi. Isso, meu porão. Ponta o fuzil pro companheiro mesmo. Esses caras com essas bandas vermelhas aí? Os caras da... tá um lado defendendo. Esperto que aqueles caras lá. Se eles tirarem, você já manda um... Só que tem tiro também vindo na esquerda aqui, né? Faz um barulho. Dá uma olhada na esquerda. E ó, mandei aí, dá uma cobertura pra infantaria que aqui tá bem aberto, cara. Oi. Alfa, pode prosseguir 50 metros na frente do... Desculpa, Bravo. Prossegue 50 frentes. Caralho, pera aí que embaralhou tudo. Segue 50 metros da frente do Alfa. Vai ter uma elevação, você puxa uma linha de tiro ali à frente. Ok? A gente vai avançar assim. Vambora. Positivo, Bravo comigo, Bravo comigo. Eu não gosto desse jogo, aí os caras deitados ali, ó, desliza, tá vendo? Opa! Ele vindo do norte, oeste. Não estão atirando a gente, deve ser aqueles bots que estão lá na... É que tem uns aí lá, tá combatendo. Positivo, Alfa! Alfa passando do lado direito do Bravo, estamos avançando. Bora, gente. Automático, pá. Ficou travado em cima da pedra ali. Porra, esse morteiro não vai atirar, não? Tá mirando pra cá. Deve estar sem munição. Não pra fazer, velho. Tô só assistindo aqui. E eu gosto, cara, fica assistindo, fica só de longe olhando assim, cara. Eu era o cara do morteiro tá ali, apontando pra cá. É, eles vão fazer ele sair. Daqui a pouco. Você assistiu aquele Jovem Nerd jogando Max Payne 3? Yeah, yeah. Vi. Eu chorei de rir, cara. O cara correndo. Você viu aquela parte que o cara correu por trás dele e colocou a carinha do Serginho Malandro ali? É. Aquela parte eu chorei de rir, cara. Engraçado que ele botou uma foto do Serginho Malandro com a mãozinha assim, igual é. Os caras. Os caras são muito foda. Que esses caras vão fazer? Bravo, quer pé? Prossigal. Vocês vão tomar uma jogada de morteiro aí, bicho. É que eles não vão ter visual mesmo. Prossigal. Dá um QRX aí, aguarda. Estão no fundo da bacia. Não copiando o rádio, seu alvo. Guidinho, guidinho, guidinho. Guidinho, guidinho, sou foda.
Primorteiro de destruir esconderijo. Ih, não tem esconderijo. Na próxima, na hora de destruir o esconderijo, eu vou para os caras embarcar. A gente embarca e vai lá rápido para destruir essa porra. Já tá rolando demais. Esconderijo ia ser bagaço lá, tá? Tom, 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 tom. MK19 na cabeça de todo mundo. Bravo, PAP. Bravo, PAP. Bravo, tá guardando você retrupar aqui, pode vir. Positivo, nave em QTI. Opa! Matei. Tá cor, no dia que eu fizer minha missão, eu vou colocar uns 30 antiaéreos. Beleza, gente, vamos voltar pro combate. De onde vocês forem, vamos ver se eles recuperam o pedaço. Ó, tá danificado um pouco a parte da parte do mecânica dele, mas dá pra ir sossegar. Dá pra ir? Dá pra ir. Dá pra ir, né? Dá. Eu ia ver se eu tivesse pulado de fora desse jeito na hora que você ah, é, vai tomar seu cu. Tá achando que ele tá bonitão lá em cima. Quero ver o sniper acertar o braço dele, ele para. Né? Eu não vou acordar não, né? Vai tá acordado, os caras estão piando o dedo em você, você que não tá sentindo. Olha pra minha cara, olha pra minha cara. É o efeito morfina. Tava que nem um zumbi, tava que nem um zumbi aqui. É o efeito morfina. Ah, galera, só falar uma coisinha pra vocês, que não tem nada a ver com o jogo. Acabou de sair o trailer da terceira temporada de Walking Dead, pra quem é fã aí, tá? Aê, legal. Nossa, acredito. Sério, tá muito foda. Presta atenção, vamos dar pro combate. Senta a converseira aí, vambora. Bora, blindado tá. Pra pronto. Vou do selva aqui. Beleza, tem qual? Oi? Vou do selva aqui. Ah, mas não baixou aí. Alfa vai pro lado direito da rua, Bravo continuando esquerdo. Positivo. Os caras vai, caralho? Você que se mata, viu, cara? Também. Tem urbano. Consumido desse. É, tá foda. Da Red. Ele é mapa pequeno. Leve, né? Pode vir, Nalo. Cuidado, avança 50 metros na posição do objetivo. Um muro maldito, cara.
essas árvores malditas. Dá uma acelerada, Bruno. Bebê. Parecendo até invasão. Acelerado, do... bravo, avião. O cara fica louco, pira, né? Quando o blindado passando, né, galera? Ó, vira esquerda, olha a esquerda. Velocidade, velocidade. Ó, a gente já tá vendo a falhada, hein, mano? O bagulho aqui é doido, hein? Deu uns parinhos aí. Ó, Deus. Agora pedra na janela. Desculpa, pedra na janela. Eu mato, hein? Eu mato, hein, cara? Eu mato. Bravo, é grupo novo. Vai ser fortinho, cara. PCzinho fortinho, cara. Olha o nosso QTH aqui, ô. Tá atrás desse aparelho, lado esquerdo, ô. Olha a esquerda, olha a esquerda, olha a esquerda. Olha a esquerda. Aqui tô vendo a barraca. Tô vendo a barraca. Passa em cima. Ok. Dá uma carona aí, capitão. Se pode. Caralho, você capotou o veículo. Eu vi um pé na cabana. Comecei a atirar. Depois eu vi a poeira. Ó, falei, caramba. Todo mundo embarca na bebida. Vai, vai ficar tudo. Caralho, como que todo mundo atrás dele? Olha só. Parte ou não? Parte o seu caminho aí até a base. Para de quem? Para de quem? Para de quem? Olha a esquerda, Tony. Agora eu vou virar só olha 6. Pode olhar 12. Gente, vambora, vambora, vamos fazer não. Vai, atrás dele.
9 o'clock. Close.